você está contente, dá um sorriso. Se você está contente, dá um sorriso. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente. Minha filha, essa chupetona lá tá boca aí. Vamos tirar a chupeta? Deita aqui, com essa chupeta, então. Deita aqui. Vamos dormir, então. Vá. Vamos dormir com essa chupetona da boca aí. Dorme, então. Vamos tirar essa chupeta? Tira. Tá.